Tô com vergonhinha. Que é nóis, mano. Não sei o que vai dar. Eu acho que eu vou passar vergonha. Nossa, mano. Mas enfim, estamos com Simone Holanda. Muito obrigada. Gente, vocês que não assistiram, nós gravamos com o Cláudio Germano. A gente apareceu na TV. É, com visagismo. Tem vídeo nosso, visagismo. Ele falando um pouquinho sobre cabelo, teve uma transformação. E hoje a Simone trabalha com visagismo há quanto tempo, Simone? Já há 3 anos. Há 3 anos. Eu sou visagista, trabalho com o método Philip Hallowell. A Simone vai explicar um pouquinho o visagismo na parte de maquiagem, o que é importante. E aí aconteceu o seguinte. Cada uma trouxe bolsinhas pra se maquiar e ela vai dizer o que, que a gente tá errando. Tô animada. É, nos ajudar, nos auxiliar. E depois a gente vai falar um pouquinho como que vocês podem ter acesso ao curso que ela faz. Dá. Ela não vai fazer o visagismo na gente, porque é muita coisa. Talvez um dia a gente consiga aí gravar uma coisa mais específica. A ideia é ela olhar a gente maquiando, estamos as três sem maquiagem. E aí a gente vai se maquiar como a gente faz sempre, todo dia, e como vocês também fazem sempre na casa de vocês. E ela vai dar dicas pra gente do que funciona, o que não funciona. Mas a gente não vai falar das intenções. Vamos falar durante o vídeo. Ó, você tá fazendo, tá te deixando mais assim, mais assado. É, você deixa ela trabalhar. Ela é carinhosa, igual coice de mula. O que é o visagismo na maquiagem? Como que funciona? Na verdade, quando a gente fala de visagismo, a gente fala de quebra de padrões, né? Então, a gente está saindo da caixinha e a gente está tirando aquela coisa do padrão, de padronizar aquela maquiagem que você traz na foto, que é bonita, você fala, eu quero essa daqui. Na verdade, o que você quer é o que aquela imagem está expressando, né? Então, a gente cria uma imagem personalizada de acordo com a intenção da nossa cliente. Às vezes você pode me falar, mas para o meu temperamento você pode ensinar uma maquiagem e todas as pessoas que têm o meu temperamento vai dar certo com essa maquiagem. Não, porque cada pessoa, apesar de ter o mesmo temperamento, tem intenções diferentes. Ou seja, é ultra exclusivo, adoro coisa exclusiva. Exatamente, gente, assim, é só pra gente, você. Um porque tá você é única, né? Deus fez, jogou fora a forma, acabou. Uma pergunta, quando a gente vai e sai todos os dias pra trabalho, a gente tá com uma intenção. Quando a gente sai pra uma festa à noite, é outra intenção. Coisa. Isso também muda. Com certeza. Boa, Paty. Com certeza. Não é uma maquiagem que você vai para um evento, por exemplo, que você quer se sentir bonita, sensual, atraente, você não vai fazer isso no seu trabalho. Ah, para mim a maquiagem era uma só até então hoje. Então a gente precisa definir aqui que a gente vai se maquiar para ir pra balada. Não. Não, não. Ah, tá sair. Isso, sem graça. Ela é carinhosa. Não, eu não trabalho linda desse jeito. Eu só trabalho, eu não saio. Não, mas o mais importante pra quem tá assistindo é ir pra balada. É, vamos sair à noite. Então vamos considerar que a intenção das três agora é sair à noite. Sair à noite pode ser o olha o desafio pra mim. Ela só vai se maquiar pra balada com uma bolsinha. Peraí, não, ela quer abrir uma de cada vez. Então, na verdade, eu quero que vocês abram e coloquem aqui. Tudo aqui é uma de cada vez ou todas de uma vez? Pode abrir tudo junto. Dá pra ver aí? Vamos abaixar o espelho. Abaixa o espelho pro pessoal poder ver aí essa abundância de... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O que que aconteceu? A Paula tá contando quantas coisas ela tem. Você faz tudo com isso aqui, amiga? Tem certeza? Sim, amor. Pensa o que você colocou. Vocês começariam como? Eu começaria com esse aqui. Tá. E eu começo sempre com esse daqui. Tá. Isso aqui é uma mistura de base com... Tá. Você vai explicar pra ela o que que é? Ela é carinhosa. Mas tá bom, vamos lá. Ninguém falou que ia limpar a pele. Não, não. Claro. Não, mas eu perguntei, ninguém falou. Tá, então vamos limpar a pele primeiro. Ai, a gente vai usar. Depois eu mando a conta. Aí depois a pessoa fala que a maquiagem não durou, que tá escorrendo. É porque ela pega a cara suja e vai... Usem um lencinho demaquilante, limpem, lavem o rosto com sabonete neutro. Depois de passar isso? Não, e depois passa o lencinho pra tirar qualquer resíduo. Ah, aí a gente vai começar a maquiagem. Sim. Primeiro lava, depois passa o lencinho. É. É bastante coisa. Eu limpo, mas eu não trouxe. Depois de limpar, eu passo o hidratante.
Se tiver fator mas isso de proteção, aqui não tem, se vocês forem muito fotografadas, tudo que tem fator de proteção tem dióxido de titânio, então ele vai estourar no flash. Não é legal fazer. Pra noite, não. Pra você sair pra uma festa, pra você... Porque você vai ser fotografada, vai ter aquele efeito, né? De... Já viu aquela maquiagem estourada? Por isso que eu tô sempre brilhando. É, também. Agora a gente teria que hidratar, né? É. Hidratar a pele pra poder comer. Ninguém tem hidratante, né? Aqui tem, ó. BB Cream tem tudo. A gente vai mostrar com o que elas têm. Então vamos ver o que, que vai sair, tá? Tá. Aí, tá bom, em casa eu hidrato. Inclusive o corretivo eu esqueci. Ó, eu vou falar que de qualidade quem ganhou foi a Thaís. É! Eu sou rica! Eu sou rica! Pode passar? Começar. Peraí, deixa eu passar o corretivo, vocês não. Não, depois você passa o corretivo. Corretivo é depois da base? Você usa a base primeiro porque quanto menos você tiver que corrigir, melhor, não é? Tá. Menos produto você vai utilizar e menos carregador. Então, primeiro a base, depois o corretivo. Tá, quanto tempo faz que você não limpa esse pincel? Nunca lavei. Nunca lavei os meus também. Os meus tem um produtinho que a gente limpa pincel. Tem mesmo? Né? Você borrifa ele, aí você limpa, né? Vamos dividir? E limpa as bactérias. E depois qual você é a frequência? Toda vez que usa. Então, é só espirrar e seca na hora. Assim, não precisa enfiar na água. É, de vez em quando tem que dar banho nele. E aí como dá banho nele? Aí é com sabãozinho neutro. Sabão líquido. É, um detergente líquido. Esfrega assim. Ou um sabão de bebê, né? Esfrega assim, põe na água e põe no sol. Pra secar. Não, aí você seca ele deitadinho assim. Põe assim. Sim. Ó, outra coisa, a gente aplica a base dando dedilhadas, já que vocês vão fazer com os dedos. A gente fez assim. E não passa, aplica. É diferente. Ah, quantidade de base que também, esse tom aqui tá achando ser branca, né? Também não é o seu. Mas não é esse? E ela tá achando que é mesmo. Que eu tô não mesmo, não é seu esse, não. É, eu acho que é essa... Não é mesmo. Não é mesmo essa cor, amiga. Não é. Claro que é. Mas é que você tomou sol, fia. Então não pode. Que serve pra uma pras outras. Mas peraí, que eu, quando eu tomo sol, tem que usar outra base? Ah, tá. Ué, se assim você mudar de cor, você tem que mudar de cor da Patrícia, então. Não, pois é. Isso que é inveja na vida. Eu quis ter minha cor. Vou mostrar. Gente, mais, não façam isso em casa. Não, não é tutorial, vocês não vão aprender, tá? Não, tipo, é fazer. O que não fazer. Então, e agora vamos pro corretivo, né, então? É, esqueci o corretivo. Tá ficando. É, eu não uso corretivos. Agora eu não sei usar corretivo. Mas eu tenho uma ferramenta. A única que tem corretivo, como você sabe? Agora eu já não sei mais, que eu passo aqui, ó, que eu tenho uma mancha, eu passo aqui no bigode e passo um pouco aqui. Vamos ver o que vai dar a cor desse corretivo. Ah, mas agora já era, já passou a base por cima? Não, mas é assim. Olha lá, ela sabe. Gente, mas ela economiza muito produto. Maquiagem é cara, amiga, mas não precisa ficar com dó. A gente sabe que maquiagem é caro, mas vem cá. Eu ia economizar também. Eu ia também. Eu achei que tava bom. Eu ia elogiar até. Então não, não, meu bem. Pode pôr, vai pegar ali. Põe aqui. Eu tive a gente passar na cara toda. Que eu achei. Não, é o suficiente, não é muito. A gente... Vai fazer uma vaquinha pra ajudar a tia Paulinha a comprar maquiagem. Gente, eu pensei ajudar. Eu ia falar isso. Vamos trazer. Passar a conta na tela de vocês. Vamos trazer uma. É sério, o próximo quadro vai ser patrocinado por um negócio de maquiagem que vai dar tudo pra nós. Porque também não tá dando, não. Ficar pagando tudo tá difícil. É, o próximo passo que eu faço é iluminar. Não trabalhamos com sem critério. Sem critério. Iluminar sem critério. Mas olha só. Vocês não iam selar com nada? Ia ficar não, assim? É isso. É por isso que vocês abraçam o marido de vocês, fica aquele facho. Fica. De... Ah, fica. Tem como não ficar? Abraça, sim, aí fica aquele sente facho. Fica de lógico. Como? Eu nem abraço mais. Porque vocês estão fazendo errado. Não tem que ser. Ela é carinhosa. Filho da puta! Para com essa porra aí, meu irmão. Tem que selar. Todo produto em creme tem que selar com pó, gente. Todo produto em creme tem que selar com pó. Eu tenho pó. Mas aí passa como no rosto? Então. Porque eu só passo aonde em tudo. A luz. Ó, eu não vou encostar porque tem tanta bactéria nesse pincel. Não, mas é não assim, encosta, ó. Não. Mas em tudo. Vai batendo assim, ó, né? Ah, tudo. É batendo? É, vai dando batidinhas. Tá assim, saindo os pelos. O pincel é tão bom que ele é, né? Ah, eu
gostei. Aí a pessoa encosta no marido ali, pra abraçar. Aí o cara chega em casa, tem que se explicar pra mulher por que tá. E aí agora, o que, que vocês fariam? Lápis. Olho. Não, sombra. Não, rosto, mais nada? Depois do olho. Vou passar no olho. Tem ordem pra isso? Ah, porque se você fez a pele, faça a pele toda, né? Completa, né? Não trabalhamos com blush. Não, eu passo blush, mas depois que eu faço o olho. Mas isso é questão de... da minha logística. Então faça o blush. Faça o blush agora. Tinha que trocar as bases. É, ela tá passando um blush. Na verdade é um contorno isso. É, ela tá passando no lugar certo, pelo menos. Pode ser mais delicada, tá? Esse já foi. Que já arrancar a pele fora também, não. Sempre aqui, ó. Na massaginha, sim. Como é que eu passo o blush? Me ensina que eu quero também. Aí você faz aquele sorrisinho Falciani. É aqui? Aí você sabe que é na maçã. É aqui? Uhum. No YouTube, tá, primeiro vamos pra sobrancelha, então, né? E eu tenho um pincel. Você vai iluminar a sobrancelha. Que eu nunca lavei. E como que vocês fazem a sobrancelha? Tá, eu tenho um super lápis com escova também. O que que é fazer a sobrancelha? Ela me pergunta. Quer fazer a sobrancelha? Eu tenho lápis de sobrancelha. Você corrige, assim, é que você nunca fez merda na sua vida. Você faz merda a vida inteira. Pode ser um lápis. Você corrige. É. Ou você pode, ou você pode também usar uma sombrinha opaca, né? Que... Ah, pode ser sombra, é verdade. Marronzinha, mas não tem pincel, né? A gente precisa do pincel tenho, chanfrado. Eu tenho pincel, Paula, quer? De sobrancelha? Quer. Sim, é isso? Não. Primeiro tem que tirar a sobrancelha pra poder fazer a sobrancelha. É um pincel chanfrado. Karina, mostra um pincel chanfrado pra ela ver o que, que é um pincel chanfrado. Mostra pro Felipe. Pincel chanfrado. Eu acho que eu tenho um desse lá no fundo, que eu não sabia pra que que servia. É isso, amiga. Tá certo. E aí vocês fazem o olho como? Me conta. Conta aqui pra ti. Lápis. Ah, eu pego dois lápis. No olho. Que eu quero ser avançada. Fazer. Tá, mas vocês não preparam a pálpebra? Nada? Preparar não. Quer dizer o quê? Coloca nenhum produto pra, antes da sombra? Não, que eu passei esse mesmo birinaitinho. É, esse aqui, aqui pode foi. Ser. Eu passei, não, eu passo nele tudo. E passa na pálpebra. Você faz tipo uma dupla camada. Não, mas passa de verdade. Você tem que ser até chegar na sobrancelha, assim, ó. E se eu passar mais isso. Coisa? Isso. Só que deixa o produto lá, não arrasta tanto pra não arrancar, tá? Pois é, porque eu acabei de fazer a sobrancelha. Isso. Não vou contar. É, porque se você vai usar a sombra e você não preparou sua pálpebra, não vai pegar. E aí vocês aplicam com o que a sombra? Eu passo com isso. Isso não é de sombra? É, na verdade é, mas não é. É, não é. Não. Faz na produto em cintilante, você não usa pra esfumar os olhos. Então sempre na pálpebra móvel só. Então esse aqui pálpebra, ela só tem cintilante. Tô usando clarinho. O que é pálpebra isso. móvel? É aqui, ó. É a que fecha. Quando você abre a pálpebra. Aqui, assim? Tá. Isso. E vai, foi batendo com isso? Foi batendo. Tipo assim, Jesus. Não era isso? Aí a gente tem que pegar uma mais escurinha. E isso, aí tem que fazer aqui, ó. Eu tenho a escura. O cantinho aqui. E subir um pouco. Ela tá ficando... Vou ficar na frente da câmera. Vai precisar de sombra marrom opaca sombra pra fazer a base. Sombra marrom opaca para fazer a base. Anota. Gente, a ideia, não tô tirando nada das minhas gavetas, porque é pra ver o que vai sair com o que tem na bolsinha delas. Ai, a gente pode colocar a maquiagem dela das fotos da gravação. Isso. Sim, aí isso. Vai, a gente foi isso ou certo? Isso. Calma, assim, tá tudo bem. A gente vai mostrar a sua maquiagem, tá? No final. É, a gente vai colocar maquiagem boa. Vocês são boas. Depois. A gente jamais faria isso com você. Iluminador. Só você tem iluminador. É, não. Acabou sua carência agora. Não trabalhamos com iluminador. Não trabalhamos então com iluminador. Então vai lá. O iluminador, ó. Aqui. Tá, precisamos de iluminador. Só. Gente, aí você pega, já que não tem pincel, pega os dedinhos e vai dando uma esfumadinha. Acho que é isso. Vai dando uma esfumadinha. Nunca esfrega, aqui né? No centrinho do nariz. Nunca esfrega. No arco do cupido, é. Nunca esfrega. O que é arco do cupido dele? Aqui, ó. Deixa eu ver. Mas pode subir, geralmente sobe um pouquinho aqui, não sobe? Ah, sobe aqui, sobe. Não, não precisa subir tanto não, só até aqui. Só até aí, tá. Sobe aqui? Tá. E agora, o que vocês fariam? Pois é. Olha, você tem um Lancôme. O quê? Uma máscara de cílios da Lancôme. Pode usar a máscara. Lápis não é antes? Não. Põe assim, de baixo pra cima. É.
E dá um esfregadinho. Ah, garoto, agora você ficou com orgulho de mim. Ufa, né? Aí você tem que tomar cuidado só pra não manchar. Aí você usa um cotonetinho pra dar uma limpadinha. Aí passa assim? Aquela que você fala e depois você pensa e se arrepende. Ai, o cotonete limpa muito! Meu Deus, que medo delas. Gente, pra olhar pra cima, abaixa pra baixo e olha pra cima. Oh. E aí, como é que vocês aplicam o lápis? Dica. Você viu? Mas o lápis é depois do cílio? Então, o lápis agora cílio? Já era, porque eu passei o cílio. Eu também passo antes, porque senão... Eu acho muito difícil. É. Por quê? Eu garanto que vocês só passam lápis na linha d'água, né? Gente, não, eu passo aqui em cima e embaixo, mas eu não sei fazer delineador, não tenho essa capacidade. Não trabalhamos com delineador. Tá. Não. Ele com o rímel aqui não deu muito certo, né? É. Por quê? Porque despenteia. Despenteia e fica borrado, ó. Calma, você tem que... Não adianta só fazer dentro da linha d'água. Vai fechar seu olho, vai ficar pequeno. Como é que é a linha d'água? Por isso que o olho fica pequeno. O que você tá fazendo? Se você não esfumar, entendeu? Entendi. Okay. E aí eu esfumo com o quê? Aí, ó. Tem que ter pincel na vida, né? Mas como não trabalhamos com pincel aqui... Vou imitar. Aí você vem e dá uma esfumadinha aqui embaixo. Com o seu cotonetezinho. Pincel, qual é o pincel para fazer isso? Pincel de precisão, pequenininho. Ah, tá. Por favor. Pincel de precisão. Pincel de precisão. E aí você vai dar uma esfumadinha com sombra, entendeu? E aí acabou o problema. Vocês não tem batom, é isso mesmo? Não, tem. Olha o desespero. E é isso, gente. Vocês viram como não, falta o se batom. Faz errado. Falta o né? batom. A gente fez tudo errado, gente. Não, mas ela faz melhorou. Errado. Mas já deu pra dar uma melhoradinha. Melhorou muito. Vai. Você vai comer pode passar assim, o batom. Eu já tava tímida antes de gravar. Você faz ideia agora, né? É porque eu sou a única que usa o vermelho, né? Elas me sacaneiam. Se estivesse usando cor de boca... Não, com esse não, olho você todo... Você tá usando um que é Advanced 4. Na verdade, assim... Se você usar um lápis do tom... Do batom, mas não usar só no contorno. Você preenche a boca toda. É, geralmente eu preencho mesmo. E é que eu esqueci. Fica mais fácil pra você fazer o batom. É tipo desenho. Você faz a borda e depois você pinta dentro. Desenha e pinta tudo. É, depois você passa o batom. E aí estamos prontas, lindíssimas. E aí, qual a sua avaliação sobre isso? Hã? Qual que é a sua avaliação? Então, tem muita coisa pra melhorar, né? Quais são os erros principais que cada uma teve? Tom de base. Opa, desculpa. Tom de base. Como eu escolho a tom de base na hora por comprar? Então, você passa do pescoço pra cima e vai vendo a sua tonalidade. Então, mas não adianta passar e esfregar, entendeu? Não, tem que cobrir. Se não cobriu a pele, não tá legal. Usarem o lápis só na linha d'água também vai fechar o olhar, passar não pode. Cima, embaixo, tem as sombras, produto adequado. Se você não tiver produto adequado, você não consegue chegar no resultado. Tá. Por exemplo, uma sombra que é cintilante, ela não serve pra passar no olho todo. Né? Ah. E quanto mais ruguinhas a gente tiver, que é o meu caso mesmo. A gente usar a sombra cintilante vai trazer pra evidência. Então, quando eu for comprar sempre as opacas. De sombra, tem que ter opaca. Tem que ter opaca. Que mais? Lavar as coisas, gente. Lavar, ela higienizar. Não quis nem chegar perto do meu troço aqui, porque ela ficou com nojo. Ah, gente. E tem que usar o produtinho pra limpar, né? Esse também compra em loja de maquiagem, tem isso, sprayzinho pra limpar. Loja de cosméticos e de maquiagem tem também. Que justo. Mais? Né? Que mais? E tem as ferramentas, né? Que são os pincéis adequados. Que não soltam pelo. Lindo, gente! A gente amou! Se vocês tiverem dúvidas, a gente podem tem que melhorar. Mandar no direct. Conclusão. E a gente vai tirando. Precisamos melhorar muito. Muita coisa. A gente precisa melhorar muito. Simone, obrigada. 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 A gente vai voltar e vamos mostrar que a gente evoluiu. É isso aí. Lição de casa feita. Obrigada, gente.